Boa tarde a todos que estão me assistindo de casa. Em primeiro lugar, eu gostaria de deixar claro o meu imenso sentimento e força para a família do Valcir da Guarda Civil, Valcir Magalhães, que faleceu agora no último dia 29 do 3, em decorrência da Covid. Servidor da Prefeitura há mais de 18 anos, com uma extensa folha de serviços prestados a toda a população como um todo. Deixo imensas saudades na esposa Joelma e nos filhos Laura e Cristiano. Um guerreiro na fiscalização da Covid-19, não imunizado, infelizmente, mais uma vítima dessa fatalidade que tem sido a pandemia. Todo o meu sentimento para Joelma e os filhos do Valcir no dia de hoje. Eu vou protocolar também um requerimento, já deixo claro. Aproveito o momento e enfatizo mais uma vez o pedido de vacinas para os oficiais da GCM como um todo. Essa classe, ela precisa urgentemente de mais respeito. Ela trabalha com pouco contingente para o tamanho de Araraquara, como já falei em outro projeto aqui. Serão apenas, né, já contando com os que vão ser contratados, 97 guardas para cuidar de uma cidade de 240 mil habitantes. É pouco guarda para muita aglomeração, para muita gente fazendo coisa errada, para cobrir os bairros distantes. Essa semana eu recebi a resposta de dois requerimentos com o meu gabinete, pedindo sobre as multas. E eu tive a informação que, com todo respeito, é patética, de que apenas 17 pessoas foram multadas em 90 dias a respeito do uso da máscara. Então, eu acho que essa pandemia, ela tem que ser combatida em todas as instâncias, da menor à maior. Ela tem que ser combatida no nosso terminal, em que a linha do CMD segue lotando. Então, entenda que para cobrar para o empresário fechar e atuar corretamente é fácil, mas regularizar a prestadora para que a linha do CMD e da Liberdade funcione corretamente, não dá. Então, minha gente, é o seguinte: semana que vem eu vou lá de máscara para ver se eu fazendo um vídeo, quem sabe essa prefeitura não faz alguma coisa a respeito dessas linhas do CMD que seguem sendo lotadas assim, já foram reportadas por foto, por pessoas, por indicação, por todo possível. Então, vamos respeitar os nossos guardas municipais. E aos empresários que estão me assistindo, alguns empresários, lamentavelmente, estavam ofendendo os guardas por causa do mal-entendido de sábado. Então, eu vou falar o seguinte: se vocês estão sem políticas públicas, a culpa não é da Guarda Municipal, estão cumprindo o dever deles. Vocês não podem usar, como diz aquele ditado popular, atirar no mensageiro. Vamos respeitar os nossos guardas, que eles trabalham com pouco contingente para cobrir uma cidade imensa, tendo uma demanda absurda em cima, e sem ter as devidas condições de estar cumprindo o seu serviço. E falando em empresários, nessa última semana eu falei que estava com eles, mas eu não falei com eles no sentido de abrir e de ameaçar o prefeito, que eu condeno muito, porque eu mesma já fui ameaçada por diferir de outras pessoas quando jogaram um gato morto aqui. Eu não tinha nem assumido o meu mandato, tá? Eu falei que estava com eles na indignação deles, porque, como foi dito pelo Rafael, como foi dito pelo Clemente, muitas indicações já foram feitas nesse sentido, e infelizmente a prefeitura pouco fez. Pouco fez. O que eu quero são políticas públicas municipais que já foram propostas por vários nessa casa, sendo feitas para ajudar a nossa economia, que gera emprego e, consequentemente, gera menos miséria e custo para o Estado, que vai ter que dar cesta básica, que vai ter que evitar o corte d'água, né? Então, vamos fortalecer esses empresários, vamos ouvir as indicações, porque tem muita indicação que muito vereador protocola aqui, inclusive da base, que fica na água, que ninguém escuta. E aí sai decreto, como saiu um agora, falando sobre as bonificações, que não inclui a Guarda Municipal, que não inclui os guardas da SAMU, entendeu? Então, assim, decreto totalmente arbitrário, sem conversa, para bonificar só quem interessa. Vamos bonificar também os guardas, vamos bonificar também os atendentes da SAMU. O nosso executivo pede união, mas quando a gente fala mal, e eu tenho certeza que vai vir gente aí da base, sempre vem tacar pedra quando a gente tenta conversar.
E eles sequer nos dão espaço, eles sequer ouvem indicações. Então, como é que ele quer a união? É a união só com o que ele coloca. Porque a gente entendeu? O governo federal, ele fala muito. O que Bolsonaro fez na questão da vacina é um absurdo, mas isso não isenta o municipal de fazer o que ele tem que fazer. Como o presidente falou, alinhados. A gente não faz questão de ser oposição, mas a gente faz questão de transparência. Obrigada, boa tarde.